Pensou em ganhar skins de graça só de entrar no Discord? Apresento para vocês o Discord das 7 Stars. Lá é possível participar de sorteios grátis todos os dias, contando com 20 mil em sorteios, um sorteio de 10 baionetas para 10 ganhadores diferentes e além de sorteios diários. Curtiu? Então clica no link da descrição para entrar no Discord e participar com dois pés na porta. Pera aí, você tá querendo comprar aquela skin, mas você não tem o um dinheiro para comprar ela toda? A Nash Store vai te salvar nessa daí com o upgrade, que é o seguinte: você dá a sua skin de entrada, completa o resto do valor com o dinheiro, e daí você pega uma skin melhor ainda naquele jeitão. Tem coisa melhor? Tem. Se você falar que veio pelo Taru, cara, você ganha um bônus e uma avaliação melhor ainda para você chegar chegando, fechou? E é muito fácil, é só chamar eles lá no Facebook e conversar direitinho com eles naquele jeitão que você vai chegar chegando com dois pés na porta, fechou? Então corre lá, Nash Store, melhor loja de skins do Brasil. Salve, salve, rapaziada! Como é que vocês? Então, tranquilidade? Família é o seguinte, cara. Vamos começar aqui mais um vídeo cabuloso. Dessa vez, cara, é um vídeo de dica pra vocês. Eu não ensinei pra vocês como é que dicas básicas do CS pra vocês evoluir Ensinei. Vocês pediram pra ensinar agora dicas avançadas. Agora, prepara que o bicho vai pegar, fechou? Mas antes de continuar o vídeo, o cara eu queria pedir pra você deixar o like do vídeo, se inscrever no canal pra ajudar o canal a bater 30 mil inscritos com dois pés na porta. Manda esse vídeo pra todos os seus amigos. Corre lá no meu Instagram e me segue no Instagram também, que estamos na meta de bater 10 mil seguidores no Instagram Fechou, rapaziada? Eu conto muito com a de vocês. E tropa, é o seguinte, cara. Pra quem não sabe, quem usar o meu cupom na NESH Store esse mês, comprar sua skin lá usando o meu cupom, cara, vai estar tá participando do sorteio dessa luvinha que eu tô usando aqui. Tá vendo essa luvinha? Você vai estar tá participando, cara. Como é que eu faço pra participar? Compra com o meu cupom na Necha Clica no formulário que tá na descrição do vídeo. Preenche o formulário com dois pés na porta que você vai estar tá participando naquele jeitão. Essa luvinha é linda aqui, mano. Pra melhorar mais ainda, olha que coisa linda. Olha essa luva. Então, corre lá, rapaziada. Agora, tropa, é o seguinte, cara, vamos ensinar para vocês uma coisa que é mais avançada, que é a questão de abertura de ângulo. A abertura de ângulo, a gente vocês a abrir duro e frear o boneco. O freio do boneco tem que estar tá dominado, fechou? Agora, como que ex... Qual, quais são as formas de abertura de ângulo no CS, tropa? Quando vocês vão abrir um ângulo, tropa, por exemplo, você quer abrir um ângulo. E você vai abrir esse ângulo mais afastado da parede, como eu já ensinei no curso. Mas, eu quero abrir o um ângulo aqui, eu vou abrir mais afastado. Não pega e sai correndo. Entendeu? Se você vai abrir o ângulo, já tá quase próximo da abertura, igual que ó, por exemplo. Eu vou abrir pra janela. Vou abrir por, por, por aqui. E eu sei que o cara tá de tropa. Eu não vou chegar aqui, parar o meu boneco e sair correndo. Pois o boneco, ele precisa pegar velocidade para sair correndo, entendeu? Se você fizer isso, você morre. Porque você não tá em velocidade. Então, se você quer abrir correndo na tela do cara, você vem lá de trás. Vem correndo e sai rasgando, entendeu? Vem correndo... Na hora que você vê o cara, separa o boneco e toma uma porrada. Ou então, você pode fazer o um seguinte, porque quando você faz isso, você faz barulho. Como é que você faz para abrir correndo sem fazer barulho? Vem no shift devagarzinho. Aí na hora que você vai abrir, você solta o shift e sai correndo. E depois freia o boneco, entendeu? Essa é uma forma. Só que olha que legal. Se você tá muito longe da parede, quer abrir o um ângulo, você vai abrir. Pessoal, tipo, assim, vai abrir. Eu tô quase aberto pra ligação aqui, não tô? Então, se eu for abrir o um ângulo aqui, cara, não abre muito, não. Entendeu? Ou então, não abre pouco, não. Você pega, dá aquela abertura bem dura. Você percebe que a abertura que eu vou fazer, ela ah, nem faz barulho, olha. Nem faz barulho, tá ligado? É um passinho pro lado, sem fazer barulho. E toda vez tem que frear o boneco. Mas olha que interessante, você viu que eu fiz em pé. Galera, em alto nível, você pode abrir o ângulo, mas tenta abrir agachando. Abrir, agachando, não é você abrir assim, não, olha. Entendeu? Não faça isso. Já fiz um curso ensinando como é que você identifica mais longe e mais perto da parede. Se você abrir agachando, você morre. O abrir agachando que eu falo. Se você abrir agachado, você morre. O abrir agachando que eu falo, eu abri assim, olha. Você abre agachando. Entendeu? Tipo assim, ó. Eu vou abrir pra liga. Eu miro na liga pela parede. Faço isso. Olha que legal. Eu abro agachando, entendeu? Não precisa nem frear o boneco, é só agachar. Por que fazer isso? Em alto nível, pessoal, eles costumam mirar no seu boneco. Por exemplo, assim, olha. Ah, ele vai mirar. Eles miram mais ou menos nessa altura. Na hora que você abre agachando, a sua cabeça tá mais ou menos aqui. E você tá mirando aqui. Você sai da linha do cara, entendeu? Você sai da onde o cara tá mirando. E você dá uma porrada bem seca nele, entendeu? Então, você vai abrir o ângulo? Abre assim. Vai abrir? Abre assim, entendeu? Daí você consegue ter muita vantagem. Em alto nível, você abre agachando. Em baixo nível, abre. É, em pé, porque o pessoal mira embaixo, mas não leve por literal tudo que eu falar aqui, mano. Tem, tem situações, existe diferença, entendeu? Então, se você abrir a gachina, você consegue ter muita vantagem sobre os seus inimigos. Você quer ganhar esse mouse sem fio, considerado o melhor do mundo? É fácil. Crie sua conta na Parimatch, clicando no link da descrição do vídeo, faça um depósito de no mínimo 30 reais. tire o print do seu depósito, clica no link da descrição do vídeo e preencha o formulário para poder participar do sorteio com dois pés na porta. E você ganha 100% de bônus no seu depósito de até 1.500. Então, corre lá com dois pé na porta. Agora, vamos ensinar para vocês uma malandragem muito boa para quando você tocar tiro. Cara, não é que você abre o um ângulo. Vou ensinar para vocês aqui. Seguinte, eu vou abrir janela que é o, o fato de você antecipar o passo dos seus inimigos. Por exemplo, abre janela, toquei tiro. Eu vi o cara e toquei o tiro. Na hora que eu toco o tiro, o cara pega ele recua. Ao invés de você ficar parado esperando ele voltar, rapaziada, você muda a sua posição. O que que pega? Como é que você muda? Vem para cá e chega antecipando ele, olha. Já chega antecipando. Aí, tipo assim, que legal, olha. Porque na tela dele é o seguinte. Natal do cara, ele vai tocar tiro com você, ele vai fechar. Na hora que ele volta, ele volta aqui. Você já tá aqui, olha. assim, se o cara recuar, rapaziada, já fecha, entendeu? Abriu o duro. Tocou tiro. O cara fechou. Você pega e já muda a posição e já vem, olha. Entendeu? Aí, pai Tarô. é. Mudar a posição assim? Sim, cara. Você vê que eu mudei a posição fechando o ângulo. Eu não mudei a posição assim, olha. Entendeu? Assim, não é literal que tem que ser... Não, tem que ser fechando, não. Eu gosto muito de fechar ângulo, tá ligado? Mas se você fizer aqui, você ainda tá muito próximo da abertura do cara. O cara fez aqui, ó. Não é que ele volta? Ele já volta meio focado e acaba te rasgando, tá ligado? Agora, se você for antecipar fechando mais no um ângulo... Abrir. Ó, vou antecipar. Você pode vir pra cá mesmo aqui, olha. E já vem assim, olha. Aí na hora que o cara vai abrir, ele abre muito focado na posição antiga, entendeu? Então, tipo assim, você mudou completamente. Aí daí ele, até ele raciocinar que você tá aqui, você, ele morre, entendeu? Então isso é uma ideia muito boa pra ganhar a trocação. Por exemplo, no round de Pistol mesmo, um truque que eu uso, quando eu vou fechar esse ângulo, mudar a posição e o cara pode estafar Se já percebeu que o cara fica indo e voltando estafando No round de Pistol eu faço isso aqui, Olha. Aí lá o cara vem eu já vou fechando, ó. Eu vou dando préfirezinho, entendeu? Aí esse pré-firezinho eu vou lá e domino, entendeu? O cara fala, passo, liga. Só que eu passo tão rápido que eu surpreendo os caras cara e os caras vão e entendeu? E daí acaba regaçando os caras. Só que um detalhe legal disso é que é o seguinte, tropa. Se você antecipa, antecipa o cara, fica mudando de posição toda hora, você surpreende. Você pode fazer isso em qualquer posição do mapa. Por exemplo, abrir caverna. Abri, troquei tiro. Na hora que eu troco o tiro, eu percebo o cara do Boltz. Qual que é a reação que eu posso tomar, cara? Eu já venho comendo aqui, olha. Eu já vem comendo aqui. Aí você vê que eu fecho. Eu tô fechado pro Boltz. O cara fala que o sanduíche. Só que eu passei tão rápido que eu posso pegar um de costas. Depois eu posso abrir. Depois eu posso voltar aqui, abrir e matar ele. Só que eu não gosto, eu não gosto muito de assim, chegar foi isso aqui, não, olha. Olha que legal. E chegar... Abrir. Aí eu vou antecipar o cara mudar a posição. Aí eu pego e faço assim, olha. Porque eu tô abrindo a posição que ele me expotou Eu tô abrindo na linha dele. Ele tá aqui, olha. Aí ele veio passando aqui, ele veio passando e tá mirando aqui. Entendeu? Agora foi muito isso aqui, olha. Entendeu? Aí eu vim pra cá, espero. Aí eu percebo que ele não, não tá vendo. Aí eu vim pra cá devagarzinho. Aí dou uma olhada aqui, papum. Aí eu abro duro. Percebo que ele não tá mais aqui. Aí na hora que eu abro, surpreendo. Entendeu? Eu gosto muito de mudar a posição. Eu sempre ficar mudando a posição toda hora. Mato um, mudo posição. Mato um, mudo posição. O pessoal tem maneira de matar um e ficar parado. E isso é uma coisa muito de alto nível, mano. Você matar e ficar mudando posição, entendeu? Matar e acelerar. Matar e adiantar. Você pega muito aquilo de graça. É por isso que o pessoal fala: pô, na tela do Taru, os caras parecem um bot. Na minha tela os caras não abrem assim, é porque você tá jogando errado. A culpa não é. Os caras abrem na minha tela da mesma forma que ele abre na sua. O problema é que eu tô tomando atitude diferente, entendeu? Eu tô antecipando, eu tô mudando posição, eu tô surpreendendo o tempo todo. Por exemplo, ah, você pode mudar a posição marcando, tropa. Aqui ó, você mata um, mata dois, mata três, tá ligado? Aí você vem cá, ó, já muda a posição. Mata 4, tá ligado? Aí já vem, brinca com o cara aqui, dá aquele strafe, o cara tá te comendo, mata 5, entendeu? E vai fugir, ficar tudo, você vai, vai tocando posição, vai enganando os caras e vai dando gostoso, entendeu? Só que agora complementando, isso você tem que usar a lógica atual, porque é muita situação, entendeu? Eu vou fazer vídeo fazendo isso na prática e tudo, mas é muita situação, então é difícil explicar 100% para vocês, porque varia muito, então você tem que aprender a lógica e adaptar o seu estilo de jogo para criar variações, porque, tipo assim, nem sempre você pode adiantar, nem sempre você pode marcar, nem sempre. Sempre você pode. Muitas vezes você tem que marcar, muitas vezes você tem que adiantar, muitas vezes você não. Assim, você tem que só recuar e ignorar a posição, entendeu? Então isso é um negócio muito complexo, cara. Muito complexo. Então você tem que jogar na maldade. Você tem que, mano, começar a arriscar mais para poder pegar aquela maldade de jogo. Porque se você ficar só parado esperando os caras vir, você vai se ferrar. E agora, outra maldade muito boa, que é a questão, rapaziada. De quando você perceber que seu parceiro tá tocando tiro, é você abrir junto e matar. Olha, eu tô aqui. Olha que legal. Essa é uma noção muito boa e ser é usada em alto nível. Tropa, você tá aqui na cabecinha, desse jeito, olha. Você tá aqui estrefando pro, pro palácio. Entendeu? Pro palácio. O palácio, vamos supor que não vai vir. O seu parceiro, ele tá aqui no bombe Tocando um tirão aqui, tá com a caverna ou aqui no fogo. Entendeu? Daí ele percebe que entra alguém na caverna. Na hora que ele entra, ele vai tocar tiro. Na hora que ele toca tiro, vai na no minimapa, você vai escutar a trocação, vai explotar no mapa, aí você tá aqui de boa. Tropa, o pessoal faz muito isso aqui, olha, tá aqui. Aí o cara não sabe que eu tô, cabecinha, mas tô com a mas ele tocou tipo meu parceiro. Na hora que ele toca, eu olho pro mapa, eu chego, abro e mato. Entendeu? Por quê? Eu mato e volto. Porque o foco do meu inimigo vai ser na caixa fogo. Ele tá aqui tocando tiro, perdendo tempo. Se eu abro instantâneo, eu pego uma kill de graça. Só que, como eu falo, não é toda hora. Porque o que que pega? Em nível muito alto, os caras usam esse bait olha. ele pega, toca tiro, toca tiro, troca tiro, toca tiro, recua. Porque aí eu vou abrir que não um trouxa, em nível muito alto, eu vou abrir que não um trouxa. Na hora que eu abro, o cara fecha, o palácio chega aqui de lado e me pega de lado. Os caras ficam usando como isca, vocês podem fazer isso. Mas em é nível muito alto que rola isso, tropa. Você não vai ver em nível baixo. Então, aprenda a somar mais. Percebeu a tocação? Abre. Você pode usar o seu palácio. Parceiro como isca. Você percebeu que ele tá ali, mano. Você vai ficar aqui, olha. Na hora que ele der contato, contato é tiro. Na hora que ele der o tiro, eu vou abrir que não doido eu vou matar de lado. Vou usar ele como isca. Você pode usar a galera como isca o tempo todo, tá ligado? Isso de TR, de CT, qualquer lado, mano. Usa os caras como isca. Se você tá querendo ganhar sozinho, jogando sozinho, você vai ter que beitar o seu time, entendeu? Beitando, ganha. Por exemplo, vou dar, uma, vou dar um exemplo aqui, olha que legal. É. Eu tô aqui na caverna, tá ligado? Tô aqui na caverna. Vou perceber, eu tô aqui, ó, marcando. Eu não vou nem a pau. Aí eu percebi que o parceiro começou aí. Meu parceiro tá indo, ó, ele tá indo na frente, tá indo na frente. E eu vou fechando o ângulo. Tipo assim, ele vai indo, eu vou, eu vou mantendo fechado. Você percebeu que eu não tô indo junto com ele travando, eu tô meio que fechado, mais próximo. Na hora que ele... Aí eu vou indo, ó, ele tá indo, ele tá indo, ó, ele tá indo, tá indo. Tocou tá tiro. Aí você abre instantâneo. Se ele tocou tiro, expô, todo o mapa, você percebeu? Abre instantâneo. O pessoal ó, tem uma mania de não abrir. Em campeonato, cara, os carabes que nem maluco, viado. Os carabes que nem maluco. Tipo assim, o cara fala desse jeito, assim, tropa. É assim, eu tô de CT aqui, tô de CT. Eu tô aqui de CT, desse jeito. Aí eu percebi que o moleque do meu time na janela pegou e tocou tiro. Na hora que ele toca tiro, opa, espotou. Peguei de lado. Aí você volta. Entendeu? Aí, ô, oh, tocou tiro de novo. Pé, ó, oh, tá ligado? Você usa o contato do seu time de propósito. E você já tem que ter essa análise. Ó, oh, meu parceiro tá na liga fechado. Então eu vou ficar meio fechado. Ó, oh, ele tá indo. Na hora é que ele tá indo, só... opa, opa. Foi. Usa. Você usa o minimapa para poder usar as caras como isca. Você pode adaptar isso de várias formas. Então, por isso que eu falo, use a lógica. Essa noção é avançada. Então, tipo assim, isso daqui não tem como pegar na mãozinha, não. Ou você entende a lógica ou você se ferra. Entendeu? Isso é difícil explicar, cara, porque na prática é mais, mais interessante. Só que aí, por exemplo, tropa, é o seguinte: você é o cara que tá jogando, você é o cara que tá tocando tiro, você tem que entender, mano. Se o moleque tá. Vamos quando o cara vai tocar um tiro sincero Ele vai abrir duro e vai te matar Ou então você mata ele, ele abre duro Agora, você percebeu que o moleque tá aqui, olha Ele tá te enrolando pra caramba Ou ele tá esperando alguém pra ajudar ele Uma flash, ele tá esperando alguma coisa Ele espera alguma coisa E daí, mano, você pode tá aqui, olha Aí você faz aqui, ó Logo que você toca a tia, já prevê o outro Entendeu? Mano, o um lugar que o cara pode tá a cabecinha Tipo assim, olha Você pode fazer isso aqui, olha Olha que interessante Pra beitar, olha Abrir, abrir Abrir poeta o ok, que o cara recuou Aí você vai recuo e já mira aqui Entendeu? Pouco. Oh. O cara recuou, aí não tá vindo. Você vai dar aquela antecipada. Você pode fazer muitas coisas ao mesmo tempo. Entendeu? E daí você consegue dar gostoso. Isso aqui é uma maldade, mas eu não vou negar, não, rapaziada. Pediram coisa avançada, agora entenda a bagaça. Vamos complementar uma coisa interessante que é ganhar ângulo. O que é ganhar ângulo? Você pode usar uma flecha para ganhar ângulo. Vamos supor, você usou o seu parceiro, fala com ele assim, ó, ah, mano, passa pulando meio para mim de Alpe. Aí você vai esperar, tá ligado? O cara passou pulando, você abre junto e mata. Entendeu? Você pega um kill. Só que você tem uma forma de você ganhar ângulo. Igual, muitas vezes eu faço essa flecha aqui, olha. Essa flecha por cima aqui. Que ela vai estourar, eu abro junto com ela. Eu ganho um ângulo com uma flash entendeu? Você pode ganhar ângulo, usar flash pra ganhar ângulo. Tipo assim, olha. Olha que legal. Pô, mano, tem um cara no bombe cravado CT de alto. Eu sei que ele tá bombe. Você vai fazer a bang assim, rapaziada. Você não vai bangar assim, olha, reto. Olha como é que você vai fazer a bang. Você vai andar pra trás e tacar pra cima. Porque a bang, ela, ela faz esse efeito. Aí você faz aqui, olha. Tá ligado? Abre, espera. Pum. Entendeu? Eu faço muito isso. Mano, os cara tá vindo na liga, mano. Vou ganhar um ângulo pra mim. Aí eu vou bangar. Só pra poder ganhar o um ângulo. Vai chegar o cara. Mas é bang para ganhar o um ângulo. Olha que interessante. Qual o bang que você faça pra poder ganhar ângulo? Olha que legal. Vou bangar a tabelada. Estreifa. Olha que legal. Você estreifa. Você banga a tabelada. Entendeu? Aqui, olha. Mas você não espera estourar. Você banga. Estreifa. Volta. Abre. Por quê? Banga, estreifa, volta, abre. Porque na hora que você faz isso, você bangou. Aí o cara vai ver seu corpo. Aí ele vai mirar em você. Porque falou, cara se eu virar. Se eu virar pra essa flecha, eu morro. Aí ele vai virar. Assim, ele vai, vai, vai se esconder ou algo do tipo. Aí você pega e mata, entendeu? Você consegue ganhar, ganhar ângulo de ganhar, Você consegue ganhar ângulo muito fácil. Outras formas de ganhar ângulo é fazer pra assim, você, olha, você pode, fazer assim, ó, eu peguei. Matei, do, matei um, matei dois, o cara tá cabecinha. Você banga pra esquerda e sai comendo. Olha que legal. Entendeu? Isso é uma forma muito boa. Você tem que ter a noção da bang. Tem aqui, ó. Bangando pra esquerda. Papum. Aí chega abrindo. Toma. Entendeu? Pode ganhar ângulo. Tem muitas formas. Pô, vou ganhar um ângulo aqui nesse meio, mano. Eu quero abrir e matar o cara. Eu sei que o cara tá aqui. Banguei. Abre duro. Toma. É igual uma jogada que eu fiz, mano. Eu matei um cara aqui. Aí na hora que eu veio outro, eu peguei, banguei por cima, tá ligado? Virei, duro e matei o outro. O cara ficou ceguinho. Porque Eu abro junto com a bang. O cara vai tentar. porque que que pega essa bangue? Talvez o cara não veja. Mas na hora que eu abro junto com ela, eu eu pego ele de costas, eu pego ele fugindo, eu pego ele alguma coisa, entendeu? Então, ele regaça. Isso, isso é uma dica muito boa pra você poder ganhar ângulo. Agora, vamos partir pro Brignet louco, tropa. Louco, de pagode. Que é o seguinte: Quando vocês forem tocar tiro, rapaziada, principalmente em nível muito alto. Tenta tocar tiro sempre prevendo o outro. Se você vai chegar aqui na, na, na caverna, trocar tiro com o cara aqui, na hora que você matar esse primeiro, não puxa a faca e vai, vai desprevenido, não. Você vai fazer o seguinte. Mata o primeiro e já foca, olha. Daí o cara pode abrir, entendeu? Sempre troca tiro, mata um, já prevendo o outro. É igual uma coisa que eu faço. Que é o seguinte... Eu tô o tiro, eu tô aberto, o cara pode abrir na cabecinha. Aí eu faço o seguinte, ó. Troquei o tiro, o carregou, já fecho. Que eu fechei pra cabecinha. Matei. Eu já prevejo o outro na cabecinha, entendeu? Isso é em qualquer lugar, tá ligado? Qualquer lugar. Por exemplo, eu tô vindo aqui na B. A pum. Aí eu matei, olha. Matei o Davan. O outro cara foi é ele. Já chegou prevendo o outro, entendeu? Antecipando, prevendo. Pode fazer muita coisa. É complexo isso. Mas tenta pegar o raciocínio se. O que vocês não entenderem, rapaziada, eu peço que vocês coloquem no comentário a dúvida de vocês, que eu vou responder todo mundo no comentário, fechou? Na verdade, eu vou fazer um vídeo respondendo os, as dúvidas desse vídeo. Então, por favor, quem tiver dúvida, comenta no vídeo, que eu vou fazer um vídeo respondendo as dúvidas, fechou? É porque isso aqui vai ser muito. É complexo, mano. Passar coisa avançada, porque isso aqui é. É complexo, mano. É, é louco, é louco. Mas agora, a última coisa que eu vou ensinar pra vocês, que é muito da hora, mano. para vocês não ficarem tomando bala, porrada, marcando. Quando vocês forem marcar, vocês têm que entender, mano. Quais são as linhas de abertura? Cara, olha, se eu vou marcar um tapete, tem que entender que quando o cara vai abrir tapete, ele abre primeiramente focando na van. Pode ser aqui, aqui. Ele pode sair rasgando e abrir aqui. Depois que ele foca na van, ele pode vir aqui. Depois ele vai abrir assim. Aí vem assim. Aí vem pro L. Saber o, o passo a passo do caminho da rapaziada. Então, se você é um cara que vai marcar de van e não tá de Alpe, você não vai ficar assim, olha, parado, agachado, assim, no meio do nada o é um ângulo que você pode tomar, entendeu? Então você vai ficar assim, ó, abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. Aí, o cara vai abrir, se ele abriu de uma forma que você não consegue abrir de volta, você só fecha o negócio e vai fechando o ângulo, entendeu? Agora, se ele é burro, ele abre de uma forma que você consegue buscar o ângulo, né? Ó, ele abriu, aí você pega e rasga ele, entendeu? Se você ficar em ângulo. Agora, uma forma muito interessante de você conseguir marcar sem assim, tomar, igual, por exemplo, se você perceber os caras vai roxar ele, você não tá de alpe. Os caras tá ruxando tapete, você não tá de alpe, tá aqui no L, você não vai ficar nessa posição porque o cara vai abrir, ele vai limpar aqui, depois ele vai limpar aqui, depois ele vai limpar aqui, vai te rasgar, entendeu? Você tá no meio do ângulo. Então, qual que é o interessante? Se você quiser marcar, você pode marcar. Abre e fecha, abre e fecha, ou então, você vem pra cá, ó, fica assim, entendeu? Ou então fica nessa posição. Por que essa posição é interessante, rapaziada? Que que pega? Essa posição, o cara não vem mirado, porque normalmente quando ele, ele se ele focar muito aqui, ó, ele vai ter pode tomar van, pode tomar em vários lugares, entendeu? Então, ele vai focar mais ou menos aqui. Aqui ele não foca. Entendeu? Ele foca aqui. Essa posição é boa. Essa posição é se você pega uma, principalmente se tiver um cara do seu parceiro dando contato. Você pega um aqui e pode fechar e fecha pra essa. Você pega uma passagem. Aí abre aqui e fica brincando com os caras. Aprender a brincar, entendeu? Por exemplo, é... você tá aqui no Boltz. A posição é horrorosa. Você toma. Só que aqui você não toma. Aqui você não toma. Saber sair dos ângulos. Por quê? O, o primeiro contato do cara que o cara vai fazer é fazer aqui, olha você toma, vai tomar uma rasgada, entendeu? E quem gosta de tomar uma rasgada? Se você gosta de tomar uma rasgada, corre lá no meu Instagram. Lá e me segue com dois pés na porta. Eu tô na meta de bater 10 mil seguidores, fechou? Por exemplo, se você vai marcar o meio e não tiver de Alp, você não vai ficar assim, olha, agachado aqui. O cara vai rasgar e vai te matar. Principalmente se ele tiver armado. Então, você vai marcar assim, olha. Tá ligado? Você pode ficar estrefando assim, olha. De lado. Aí você pega a informação aqui no rato que está é Aí o cara abriu, você vai pum. Entendeu? Agora eu quero marcar. Já fica mais abertinha aqui, olha. Essa posição você fecha. Porque o cara vai abrir, olha. Olha que interessante. Ele abre, não vê ninguém. Então o próximo passo dele é focar no L. Bom, para é pra você que entendeu. Então tenta estudar o... Os locais que os caras vão abrir, entendeu? É igual o Marcos. O Marcos é um amigo meu. Ele ficou nessa posição aqui e tomou uma porrada. Ele chorou. Essa posição você pega só se você tiver de Alpe. Se você quer matar o cara, você quer garantir a mira, você não vai ficar aqui, porque o cara ele vai abrir. Para Depois ele abre para cá. Depois ele abre para cá. Você toma uma porrada. E daí como é que você pode surpreender? Esse é o ângulo. Eu venho para cá, olha. Vem mais ou menos aqui. Porque aqui você pega a entrada dele. Porque na hora que ele vai abrir para a janela. Aí ele surpreende com você ali do meio do nada. Aí morre, entendeu? É o famoso off-angle. Então você tem que sempre o tempo todo sair da tela dos caras. Ah, mas isso envia muita gente, Taru. Tá? Isso envia muita gente. Não se preocupa. Mata um. Mata dois, mata três. Você pode matar um, aí você fecha na liga aqui, ó. Mata dois, mata três. Tá ligado? Vai fechando o ângulo e catando o kill no mapa. Entendeu? Esse vídeo ficou meio assim, muito rápido e tudo. Mas é uma noção, é noções mais avançadas para vocês, fechou? Cara, avançado, eu vou fazer uma lixinha muito perfeita depois, porque eu tenho que analisar naqueles na, naquele naipão, entendeu? Pra trazer pra vocês, rapaziada. Então, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal para ajudar o canal a bater 30 mil inscritos aí com esse pé na porta. E... Comenta aí sua dúvida nos comentários, rapaziada, que eu vou fazer um vídeo respondendo a dúvida de vocês, fechou? Tamo junto demais e não se esquece também de participar do sorteio da Nash Store, rapaziada. Se comprar com o meu cupom lá na Nesha, a cada 15 reais, ganha uma entrada pro sorteio. É só clicar no link do formulário da descrição e preencher lá que você vai estar tá participando, fechou? Tamo junto demais e é nóis, família.